Você sorri com os olhos, eu abro um sorriso pra te ver sorrir. Olá, eu sou o Pisnaf. Curto Transamérica. Depois de uma noitada com as minhas gatas, estou desmaiado aqui. Esta que está filmando é a minha mamãe, Geusa. Desculpa, tô sonhando, senão não estaria falando com vocês. Beijo, agora me deixe em paz. Estou a dormir sonhando com as minhas gatas. Bye.